Ei, Maricotinha, deixa eu falar para você. Maria e Esther, vocês estão aí na praia, desconectadas da internet, não tem ideia do que está acontecendo aqui no WhatsApp do SBT Meio Dia. Está explodindo de manifestações do povo por toda Santa Catarina, não é só Grande Florianópolis, não. Em toda Santa Catarina, desejando aí um sucesso grande para a Maricotinha e demonstrando o amor que o Estado tem por Dona Maricotinha, que está de carro novo e está de Kombi. Inclusive, Maricotinha, já lancei aqui no SBT Meio Dia com, claro, o incentivo dos telespectadores. Maricotinha na Praça é Nossa. Tá todo mundo pedindo Maricotinha na Praça é Nossa. Você tá um sucesso, mulher. A tua boia tá um sucesso. Tá uma explosão de mensagens. Parabéns. E mete ficha daí, viu, Dona Maricotinha? Viu, Maria Esther? Que coisa mais querida! Olha, por enquanto não tô na Praça é Nossa. Eu tô na Praia é Nossa. Né? Praia é Nossa. Aqui a Praia é Nossa, né, Maria? E tem tanta coisa pra fazer. Tem tanta coisa pra fazer aqui, gente. Eu tô sabendo que a Maricotinha foi até convidada pra dar um rolê de caiaque. Pior, ela topou, gente. Eu topei? Topou, Maricotinha. Eu tô topando tudo hoje. Hoje eu tô dada. Facinha. Maricotinha, você vai mesmo ali? É aqui, é. Vamos convidar o instrutor Júnior pra falar o que, que tem que fazer, instrutor. Boa tarde pra você. Boa tarde, querido. É o... Júnior! Ô Júnior, quer botar eu aí dentro dessa. O caiaque? Vais comigo ou não? Vamos lá, Deus? Eu topo tudo, sabes que eu sou dessa? Eu vou mesmo. Vamos lá então, Maricotinha? Então vamos lá. O que, que tem que fazer? Acho que tem que tirar essa boia primeiro, botar, né, Júnior? Botar o colete salva-vida. Ah, tem que ter o colete. Tem coletinho especial, né? É, tá certo. Ô, então vamos lá. Ô Júnior, eu tenho 6 filhos pra criar, meu filho. Vou te ajudar então, Maricotinha. Ajuda, vou segurar querida. O microfone. Eu tô amarrada. Tá é pra não fugir. Pra não voar. Pra não voar também. Tá. Pega aqui. A boia pra lá, pra vocês, quem macho. Vamos lá então, agora o colete salva-vida pra a Maricotinha. Roupinha, a roupinha, né, Maricotinha? Não, eu tô só com o costumezinho. Eu tô de anágua por baixo. Pra se levantar. Ah, tem que tirar isso aqui, ó. Tem que tirar isso aí. Quer me dar aqui? Pode ser. Pega pra ti. Maricotinha. Colocando o rolê de caiaque aqui em Canas Vieiras. SBT Meio Dia hoje especial daqui, mostrando o alargamento da faixa de areia aqui no norte da ilha. Muita gente vindo de fora, os turistas aproveitando, os comerciantes comemorando também. E a Maricotinha veio aqui fazer bagunça. Ó, o Júnior tá dizendo que da água não passa. Ai, Jesus, você sabe nadar, Maricotinha? Eu não sei nada, minha filha. Aprendi uma vez só aquele nado assim, ó. Como é o nado isso aqui, ó? Tubarão. Tubarão. E o cachorrinho também, um pouco com esse cachorrinho. É nado bucica. Mas eu vou, rapaz, a mãe vai dar de caiaque. Chegar em casa e vão querer andar também. Ah, já sei. Vai ter que trazer todos, Maricotinha. Vai ter que trazer todos. Maricotinha, vai lá então. Meu Deus do céu. Seja o que Deus quiser. Reza por mim, gente. Pelo amor de Deus, já puxa pela salve, rainha, mãe de misericórdia. Vida, doçura, esperança, nossa salve. Vou lá, galera. Vai lá, Maricotinha. Gente, vamos assistir aqui, ó. Eu vou ficar do lado de fora e vocês que ligaram a TV agora, topou o desafio de dar um rolê de caiaque aqui na praia de Canas Vieiras, no norte da ilha. Que será que vai dar isso, hein, gente? Ela contou agora que não sabe nadar. Olha lá, olha o chinelinho dela lá, Nereu. Filma ali. Maricotinha! Ela tá indo, ela vai lá. Ela vai de caiaque. Cadê o remo da Maricotinha? Maricotinha ao vivo no SBT Meio Dia, a bordo de um caiaque em Canas Vieiras. SBT Meio Dia hoje está animado. Olha lá, olha a cara dela. Nereu, dá um zoom lá. E olha só, o pessoal aqui, Nereu, vamos filmar. O pessoal está parando para olhar. Dona Maricotinha, dentro do mar, o pessoal está filmando. Tá movimentando o negócio aqui, hein? Não. Será que ela tá gostando? Nereu, vamos filmar ela lá? Maricotinha, dá um tchauzinho aqui pra gente, Maricotinha. Ana Faz, vem aqui. O que, que você tá achando da Maricotinha em alto mar, hein, Ana? Sensacional.
Eu dou graças a Deus que botaram a Maricotinha nessa e não a gente, hein, Maria? Você ia topar essa, Ana? Sei não, hein? Não sei, hoje eu tô topa tudo também. Você ia? Topa tudo, eu ia também. Sensacional. Olha lá, tá remando e tudo. Só faltou o Fernando Machado por aqui também pra entrar nessa. Eu acho também, Fernando Machado. Opa! Fernando Machado, diz aí pra gente do estúdio, você toparia também estar ali com a dona Maricotinha? Alô, Santa Catarina, eu toparia sim, Maria Esther, você está vendo aí Maricotinha, ela vai acenando para os amigos que estão na beira da praia. É tetra, no concurso de canoagem lá vai ela, olha a Maricotinha no mar, minha gente, festeira como nunca, Maricotinha como sempre, na Nova Canasvieiras, vai Maricotinha, rema, rema, remador, lá vai ela, botou colete e tudo, hein, minha gente, botou colete, apertou, tá lá com medo de cair, mas aí é baixinho, vira o barco da Maricotinha, se a canoa não virar, a Maricotinha chega lá, vira, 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 eu quero ver virar, vira, virou, eu quero ver virar, a Maricotinha mergulhar de meia e tudo lá em Canasvieiras. Vocês estão acreditando nisso? Se eu não tivesse vendo, eu não acreditaria. A Maricotinha, ah, voltou. Dá o microfone para ela, eu quero ver como é que ela sente essa experiência, como ela viveu esse passeio de barco. É barco não, é caiaque, né, Fernando Machado? É muito chique, né? Só em Canasvieiras. Dá o microfone para ela, eu quero ver como é que foi a experiência da Maricotinha. Eu vou dar o microfone para ela contar essa experiência, Fernando Machado. Saiu saltitante. Maricotinha, teve uma hora ali, Maricotinha, que o barco quase virou, né? Conta pra gente, Maricotinha. Ai, quase que eu dizia, viu ali, quase que eu virei de perna pra cima. Eu fiquei igual, quase igual uma tartaruga, com as quatro patas pra cima, minha. Só a perninha pra cima, assim. Então, mas muito gostoso, uma emoção. Ai, a nossa ilha é linda, maravilhosa, né? Cadê o Júnior? O Júnior não deixou cair, não. O Júnior fez bem direitinho, né, Júnior? Mas muito gostoso, gente. Quando quiser vir aqui na Canavieira, dar um passeio aqui, ó. Oh, recomendo. Muito gostoso. Quanto é que custa um passeio desse aí, Júnior? Tá quantos? O passeio é 30 por pessoa a hora nos caiaques. A gente também tem a banana, que é 40 por pessoa. A gente vai aqui na praia, vai lá na ilha para vocês mergulharem um pouco. Depois volta. A gente também tem stand-up, que tá R$40 a hora por pessoa. Eita, então, 30, R$40, uma hora de passeio. Isso. E bem conversadinha, a gente consegue um descontinho. Aê! Se disser que viu a dona Maricotinha na TV, então? Isso. Viu? Só vem aqui e diz que viu nós, né? Gostei, muito obrigada. Foi uma emoção muito grande. Emoção demais. Gostoso. Fernando Machado, você disse que topa também. A gente volta aí pro estúdio com a dona Maricotinha direto aqui de Canasvieiras. Fernando é bem comprido. Será que tem caiaque do tamanho dele? Não tem, acho que não tem, não. Eu quero ver você andando de banana, viu, Maricotinha? Até daqui a pouco pras duas aí. Passa protetor, hein, Maricotinha? Passa protetor que o sol tá quente. Ela está em Canasvieiras. Legal, né? Divertido o nosso SBT Meio Dia desta sexta-feira.